Olá galera que assistiu meu canal, boa tarde. Tô aqui hoje porque, pra quem não sabe, a Dafra Riva 150 ela tem um alto índice de dar um barulhinho no motor, correto? Então o que que acontece? Eu tô com a minha aqui, ela tá com barulho de biela. Inclusive eu passei no mecânico antes de eu olhar, passei no mecânico e levei pra dar uma olhada. E ele me falou que era biela, correto? Daí me bateu a curiosidade, pesquisando no YouTube, bateu a curiosidade. Falei, vou desmontar pra ver. Galerinha, quando eu desmontei, eu descobri isso, ó. A engrenagem do balancinho. Ela vem com duas borrachas, em seguida duas molas. O que acontece? Ela rachou as molas, as borrachas, desculpa. E nisso criou folga na engrenagem. Aí o que que acontece? Eu não tenho essas borrachas, pior as molas. Então eu falei, vou dar um jeito pra me rodar. Não aconselho ninguém, entendeu? Isso é um jeito que eu vou dar pra tá rodando com ela sem o barulho, porque é muito chato o barulho. Ela saindo de dois pesos, ela some o barulho com a rotação mais alta. Mas a rotação baixa dela, quando você vai acelerar, ela suja o barulho. Aí o que que eu fiz? Eu virei a borracha, né? Das duas borrachas, o corte ao contrário. E reforcei mais as molas, esticando elas mais um pouco. E colocando mais uma arruela em cada mola. Correto? Gente, não aconselho ninguém fazer isso. Fiz pra me tirar do prego, até comprar outro. Mas não aconselho ninguém fazer isso. Então, se sua moto, sua Dafra, de repente tá com barulho estranho, antes de levar no mecânico pra saber, ter certeza, quem puder abrir a tampa da embreagem, ver, montar a engrenagem do balancinho pra ver se não pode ser ela, é bom, galera. Isso economiza bastante. Bom, pesquisei no Mercado Livre, né, as borrachas, tá R$70 as borrachas e as molas. E a engrenagem tá salgada, galera. A engrenagem tá R$350. Porém, não sei se encontra de uma linha mais barata ou paralela, mas pelo menos na Dafra tá isso. Então galerinha, antes de levar no mecânico para ter certeza que seu motor tá bom, o motor tá com 61 mil rodados inteiro, não suja nada, o óleo novo, carcaça nova. Então galera, presta atenção aí antes. Falou? Um abraço, se inscreva no canal e dá seu link aí. Valeu.